Nessa semana, a Prefeitura de Itapes começou a instalar a decoração de Natal da cidade. Os ornamentos natalinos são os mesmos de outros anos. Montados com garrafa PET, que além de gerar economia ao município, são ecologicamente corretos. Na Praça Central, uma grande árvore de Natal acompanhada de um trenó encantam as crianças e adultos que ali passam.